Quando você era só um pontinho crescendo dentro de mim, eu não sei por quê, mas eu tinha certeza de que você seria uma menina. Aí você aumentou de tamanho, a barriga aumentou de tamanho e eu... Deixa pra lá. Quando tava chegando a hora, eu comecei a ficar um pouquinho ansiosa. Como é que vai ser o parto? Vai doer? Será que eu vou ter leite? Meu peito é tão pequeno. Será que eu vou conseguir dar banho? Será que eu vou chorar quando você chorar? Será que eu vou conseguir dormir? Será que eu vou ser uma boa mãe? Eu tinha certeza que sim. Eu estava pronta. Eu me preparei. Eu fiz curso de banho, curso de amamentação, curso de chantala, curso de yoga para gestantes, curso de parto normal. Finalmente eu entendi o que é o tão famoso amor incondicional. Na verdade, eu só pensava em te pegar no colo, sentir seu cheirinho e, principalmente, olhar bem dentro do seu olhinho na hora de amamentar. Amamentar. Isso sim, seria mágico. Calma, Angela, calma. Você tá falando calma porque ela não tá mordendo teu peito. Pode ser amamentação, pode ser isso. Amamentar é uma coisa linda. Linda é o cacete. Meu peito empedrou, meu bico rachou, tá doendo, ela tá mordendo. Imagina alguém mordendo teu bico. É, então vamos dar uma madeira. Não, eu não posso parar de amamentar. Eu não quero parar de amamentar. Amamentar é super importante pro vínculo mãe e filha. O ideal é que nos primeiros 6 meses, a criança só se amamente se alimente do leite materno. Isso cria um vínculo super importante entre a mãe e a filha. E faz com que a criança fique com anticorpos e crie uma criança feliz. Ai, filha, tá doendo. Dizem que criança que mama mal dorme bem. Você não, minha filha. Você mamava mal e dormia mal. A verdade é que um bebê só dorme quando ele quer. Você chorou por 10 minutos, depois 15, depois dormiu. E nunca mais teve dificuldade para dormir. Ao contrário de mim, que nunca mais dormi uma noite inteira. Era a minha primeira saída depois de 2 meses trancada em casa. Eu estava só indo fazer a unha, mas dentro de mim... Era como se eu estivesse indo a Paris. Bem devagar, tá bom, mamãezinho? Demorei muito pra te encontrar. Agora eu quero só você. Teu jeito todo especial de ser. Fico louco com você. Mamãezinha, o único defeito do Fábio Júnior é não ter feito música pra mamãe. Chama o papai. Não. Oh, ela tá rindo pra mim, olha. Ih, não pega não, que ela tá enjoadinha. Ai, mas eu sou ótima com criança. Ah lá, chorou. Deixa... Deixa que eu pego essa coisa fofa da tia. Tava com a mão na cutícula, Jurema. Volta pra cá. Eu não entendo a mania que as pessoas têm de beijar bebê. Pra quê? Um beijo pode transmitir 80 milhões de bactérias. O ser humano é um armazém de protozoários. Isso sem contar com as pessoas que estão com gripe incubada e nem sabem. Não!
desculpa. Você tava no caixa. Desculpa aí, Dai, é porque você tava com a mão no dinheiro, que é sujo, né? Você, com a mão na cutícula, e você sabe onde que você tava com a mão, né? Muito pequenininha. Nem tomou vacina ainda lá, tá chorando. É a mamada. Tá estranhando, não. Isso não é paranoia. É zelo, é cuidado, é higiene, é amor. Eu só queria entender por que os primeiros meses demoram tanto a passar e, de repente, sem explicação, o tempo voa. Escuta aqui, meu filho. Não era pra essa criança estar andando, não? Não. Cada criança tem seu ritmo. Eu tenho meu ritmo, você tem seu ritmo, a senhora também tem seu ritmo. Não tem seu ritmo? Então, que não dá pra forçar o ritmo de uma pessoa, ainda mais uma criança. Eu, por exemplo, andei com 1 ano e meio. E aí? Adorava o colo. Bom, isso explica muita coisa, né? Sem dúvida, ser mãe foi a melhor coisa que me aconteceu. Eu só esqueci de um pequeno detalhe. E a gente? Quem? Vamos tirar um tempo pra nós, vai. Será? A gente deixa com a minha mãe. Ai, não sei se eu tenho coragem. Vamos fazer uma viagem só nós dois. Miami. Tá louco? É muito caro. Fortaleza. Não tem dinheiro. Búzios. Pode ser. Niterói. Fechou. Naquela noite, eu finalmente curti o meu marido. Esqueci filho, esqueci mamadeira, esqueci fralda. E esqueci a pílula. Oi. Ai, vovó. Essa é a minha cara, né? Ter irmão é a melhor coisa do mundo. E só quem tem sabe. Eu tinha certeza. Maria de Lourdes e Mário Márcio seriam grandes amigos. Filhinha, seu irmãozinho chegou. Vamos lá conhecer ele? Não, fica aí, tá? Não, só um minutinho. Oi, Ludmila Maia, tudo bem? Eu vim falar com a Alice. Amor. O que foi? Olha lá, Ludmila Maia. Ai, de novo. Essa garota é mau caráter. Ela tem 6 anos de idade. Nasceu com genro, hein? Meus pais vão fazer um cachorro quente lá em casa, quer vir? Eu quero! Não falei com você? Se ela não for, eu não vou. Vai sim. Vai não! Vai sim! Não, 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 não. Vamos lá agora. O que tá acontecendo aqui? Cachorro-quente. É, filha? Que chato, Ludmila Maia. Por que você não quer convidar a Maria de Lourdes pro seu cachorro-quente? Porque eu não quero. Mas não quero não é resposta, né? Desenvolve o raciocínio pra tia. Não, peraí. Ela tem 6 anos de idade, não sabe o que é raciocínio. Sabe, agora tá esperta, dá um nozinho na gente. Será? Turminha, quem quer comer algodão doce, cachorro-quente, pipoca e tomar sorvete lá em casa até tarde? É! Mas você pode ir também, se você quiser, Ludmila Maia. Quer ir com a gente? Não. Não, não quer. Uhul! Tá. É. Tá bom. Então, você pode fazer assim, né? Ela pode ou ficar com a gente, que vai ser muito legal, ou você pode ir pra sua casa comer cachorro quente sozinha. O que você prefere, Ludmila Maia? Eu tenho vergonha desse dia. Afinal, a Ludmila Maia era só uma criança. E virou um doce de menina depois. Ela não era mau caráter. E nem eu era tão descontrolada assim. É que eu só não sabia que estava grávida de novo. A pior coisa de ter um terceiro filho é ouvir as mesmas piadinhas sem graça de sempre. Aí, dona Ângela, caprichou no fermento. Mais um pão nesse seu forninho. É, esse forninho que funciona, seu Targino. Tem televisão em casa, não, é? Tem na sala, faltou no quarto. Já pode pedir música, hein? Um é pouco, 2 é bom, mas 3 é demais, hein, dona Ângela? É, isso aqui é pra fechar a fábrica, seu Francisco. Márcio, que isso?
Mamãe, você soltou um pum? Não, filha, foi o Mário Márcio. Foi não. O pum dele é fininho. Imagina, filha, foi o pum do Mário Márcio. Desculpa aí, São Francisco. Não, imagina, eu sei como é que é a mulher grávida, viu? Não, São Francisco, foi o Mário Márcio. Ele comeu chocolate ontem à beça. Não, precisa botar a culpa da criança. Mamãe, soltou um pum. Mamãe, soltou um pum. Isso é cheiro de pumzinho de neném. É, mas tem que ver o que você colocou na sopa desse bebê aí. Mário Márcio, segura da próxima vez, meu filho. Coisa feia. E se segura também, dona Ângela, porque depois vocês saem, eu fico sozinho aqui com o cheiro do pum. Aquele dia foi inesquecível. Eu nunca ia convencer o ascensorista de que aquele pum não era meu. Pro resto da vida, eu ia ser a peidorreira do elevador. Com dois filhos em casa e uma bebê no colo, decidimos colocar Maria de Lourdes na escola. Oi. Tudo bom, Ângela? Eu sou a tia Angélica. Tudo bom? Tudo bom? Essa é a Maria de Lourdes. Oi. Não, é a Malu. Então tá, vamos lá? Vamos. Não, é que é só a filhinha. A mamãe fica, tá? Ah, mas é difícil pra ela, muito apegada comigo. É, mãe, mas a escola serve pra isso, né? Pra cortar o cordão, né? Peraí. Maria de Lourdes, agora a gente vai falar tchau pra mamãe, tá? E vamos brincar. Tem massinha? Tem. Tem massinha? Massinha tem. Tem água, lanchinho e suquinho. Tem tudo. Vamos lá? Vamos ver o que tem? Então vamos. Peraí, Maria de Lourdes, olha aqui pra mamãe, minha filha. Se você chorar, é só chamar a mamãe que a tia chama, né? A tia chama, né? Tia chama. Sim, minha filha, você não precisa ficar aqui se você não quiser, tá bom? Mas ela vai querer. Ó, que maravilha. Mamãe tá aqui. Aqui fora te esperando. Vamos lá, então. Tá, meu amor. Desprendeu. Vamos lá. Ui. Se joga, vem cá, vem cá. Tá bom, amor. Vamos lá. Não quero ir aqui. Você quer ir ali? Você quer pular aqui? Vamos lá. Descobri que quem precisava de adaptação era eu. E naquele momento eu só pensava em uma coisa. No ano seguinte, seria a vez do Mário Márcio. Leonardo, você está bem? Maria de Lourdes! Adivinha o que a mamãe comprou pra você? Uma boneca gigante? Não, muito melhor. Uma roupa linda, olha! Tem que experimentar primeiro pra dizer que não vai gostar. Olha que tia linda. Oi. Olha. Tudo bem, Malu? Que linda sua roupa. A sapatilha machuca, a meia esquenta, a roupa me aperta. Eu não aguento mais essa rede no meu cabelo. Ai, eu sei como é, mas fazer balé é muito legal. Vai dançar no municipal, todo mundo te aplaudindo. Já pensou que legal? Não. O jeitinho dela, conheço. Quando entra, depois ama. Oi, Demi. Gostou, né, filha? Odiei. Desculpa, tá? A mamãe queria muito que você fizesse balé, mas agora eu vou deixar você escolher o que você quiser fazer. Posso fazer judô? Judô? Em casa a gente conversa. Quando os filhos crescem, a gente descobre que é mais fácil promover a paz no Oriente Médio do que negociar com uma criança. Mãe, pai, posso fazer uma festa de pijama aqui? Não. Claro. Pode ou não? Não, né? Muito nova fazer a festa do pijama, minha filha. Muito pequenininha. Vai no ano que vem. Deixa eu fazer uma baguncinha aqui, vai sair baratinho. Você vai me ajudar? Quantas meninas que vão ser, filha? 22. Ah, 22. Não, 22. Não, minha filha. 15? 18. Não, 8. 8 meninas boazinhas. Vou fazer o quê? Vou ficar brincando de boneca aí. Deita, Letícia, para. Sofia. Tia, eu tô com dor de barriga, acho que é número 2. Número 2, cocô, Armando, cocô. Tia, vamos pedir comida japonesa? Não, que não é comida japonesa.
Quem teve essa ideia? Ano que vem é no Play. Certeza. Eu tô com dor de barriga. Me leva ao banheiro. De novo, amor? É. Titia tá indo. Que ela inundou o mundo inteiro. Aí ficou todo mundo de barquinho, nadando pelo mundo em cima. Agora foi, né? Foi, elas estão exaustas. Amor, eu que tô. Tô morta. Tia. Oi. Todo mundo dormiu e eu tô com medo. Posso ficar aqui? Ô, minha querida, mas é que você precisa aprender a dormir sozinha, né? É, você já é uma mocinha, né? Mas eu nunca dormi sozinha. Aí a menininha chorou tanto, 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 que ela inundou o mundo. Aí todo mundo... Tia. Fala. Ai, meu Deus. Você pode ligar pra minha mãe? Eu quero ir pra casa. Amor, tá muito tarde, tá? É. Mamãe agora tá dormindo, tia tem que dormir também. E você também, tá muito tarde. Todo mundo. Tá bom? E foi assim a minha primeira festa do pijama. Primeira e última. E me fez lembrar que o último filme que eu vi no cinema foi Titanic. Ou seja, eu precisava de um pouco de diversão adulta. É, gente, tudo bem. Ó, vamos se divertir, viu? Ó, não se preocupa, tá? Que isso, mãe? Obrigada, viu, dona Maria? Qualquer coisa, não tem problema. Chega, chega, vamos passear. Não se preocupa. Ó, filho, não quer levar uma blusa? Que blusa, mãe? Tá, será que eu levo blusa? Não precisa. Vambora. Eu não me divertia daquele jeito há tanto tempo que eu tinha perdido a prática. Na verdade, nem quando eu tinha prática, eu tinha prática. Foi tão bom, que eu queria que o tempo parasse. A febre do meu Deus não baixou? Dona Fátia, a senhora deu remédio? Aqui... Não... Tá... Opa, tá. Pista, amor. Tamo indo pra aí. Música maravilhosa. Tá. Uhum. Vamos ter que ir pra casa. O que aconteceu? A febre da Maria Jesus não baixou. Febre de quem? É, paga a conta, hein? Paga a conta. Vou ligar a pediatra. Mas a mamãe não deu remédio? Dei. Vou ligar a pediatra. Você acha que você tem condições pra falar com ele? Alô, doutor João Maurício? Ligou. O senhor tá onde? Essa hora. Na minha casa, dormindo. Doutor João Maurício, minha filha tá ardendo em febre. A gente deu um remédio e não tá fazendo efeito. Que remédio? Que remédio? Qual remédio? Que remédio? Esse tá aí, ó. Minutinho, por favor. Cipro. Cipro. Fixe. Coloque Cipro. Cipro, Fluxina. Fluxina. Olha só, se em 4 horas a febre não baixar, a senhora dá um antitérmico. Aí, se a febre aumentar, banho gelado. Muito obrigado, João Maurício. Banho gelado. Você? Nela. Vamos, filha, vamos. Mãe, dá muito frio, eu não quero entrar. Eu vou entrar com você, tá? Vamos lá? 1, 2... 13. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Na cabeça, na cabeça, na cabeça. Ai, que delícia. Pronto. Ó, mamãe também, ó.
Essa noite foi muito difícil, mas eu sabia que eu ia sentir saudade dessa época, de quando a Maria de Lourdes ainda cabia no meu colo. Mãe, você vai pra lá. Por quê? Porque ali é o setor de mães, ó. Não posso ficar com você aqui, não? Maior mico, né, mãe? Malu! Alice! Ah, oi, tia. Oi. E aí? Eu tô pra fazer um abaixo-assinado pra tirar o professor de matemática. Ai, não gosto dele. Tem que tirar. Péssimo, meu filho. Só te bota vermelha. De repente, eu percebi que eu tinha virado uma mãe como as outras, que só sabia falar de filho. Vocês souberam da mãe da Ana Paula? Não, o que aconteceu? Gente, ela tá grávida. De novo? Gente. Ali, eu me dei conta de que eu precisava aproveitar o restinho de infância da Maria de Lourdes. Pena que ela deixou de ser criança rápido demais. Tão rápido que a partir de agora ela tá pronta para contar a nossa história do jeitinho dela. Vai, filha. Na minha primeira menstruação, eu descobri que aquela sangria ia me irritar pelos próximos 40 anos. E a TPM? Pra mim, TPM significa todos os problemas do mundo. E eu ainda tava com uma espinha enorme. E tava inchada. E feia. Mentira! Tá zoando. Meu Deus. Ah. Sério mesmo? Você jura? Adolescência é a idade da enganação. Você acha que vai ter mais liberdade, mas não tem. Você acha que vai ser mais feliz, mas não é. Você acha que vai ser tratada como adulta, mas não vai. Vai, conta mais, quero saber. Fala sério, mãe. Eu tô doente, deixa eu falar com a Alice. Menstruação não é doença. Desliga porque vai chover. Raio, raio! Raio, é perigoso um raio no telefone. Desliga logo. Alice, querida, ela vai desligar. Ah, mãe, olha só. Para com esse papinho de velho, crença da época da minha avó. Porque, ó, o prédio tem para-raio. Exatamente por isso. Cai no para-raio e depois cai no telefone. Desliga esse telefone agora que eu tenho medo. Filha. Ô, boca que você tem, hein? Tomou choque? Não. Foi só um susto mesmo. Pena. Ia te educar. Amanhã, o que você acha de ir lá na cozinha pegar uma vela? Ai, pega uma porta. Verdade que já morreu gente nesse prédio? Ai, esse assunto puxa agora, Maria de Lourdes. Deus que me perdoe. Ai, mas é que eu vi o escuro e pensei, ué. Minha filha, para de pensar em bobagem. Pensa na luz. Ai, tá. Pensa no espírito de luz. Não pensa nada disso. Naquele dia, eu descobri que minha mãe tinha mais medo de escuro do que eu. Que isso? Sorvete! Sorvete agora, garota? É, vai derreter mesmo. A gente tem que comer. Quer saber? Boa ideia. Viu? Dá uma colher. Senta aqui. Ai! Sorvete espanta espírito. Ah, é? Não sabia. Ai, levei muito susto agora, gente. Pelo amor de Deus. Garota, olha só, cara. Minha filha. Você tá nojenta, minha filha. Você tá com uma babinha eu... linda aqui. Que isso, gente? Eu sou mãe. Aquele foi um momento legal com a minha mãe. Incrível como esses momentos ficam na cabeça da gente. Oi, filhota. Oi, Sofia. Oi, Lara. Oi, Thiago. Oi, Vitor. Oi, Alice. Oi, Rodriguinho. Oi, tia. Tudo bem com a senhora? E você eu não conheço. Fala aí, tia. Eu sou o Nando, primo da Alice. Ah, tchau, Nando. Vambora.
Mamãe de vocês vem buscar? Tchau, valeu, tia. Tchau, tchau. Mãe! O que é? Quero te contar uma coisa. Tipo, super, hiper, mega, ultra blaster legal. É? Que é, Maria de Lourdes? Beijei! Eita! É? Olha. Posso te contar como foi? Será, Maria de Lourdes? Eu não tô preparada não, minha filha. O Nando sentou do meu lado, né? Quem é Nando? Primo da Alice. Mas ele não tomava uma atitude. Ótimo, adoro menino sem atitude. Então eu tomei uma atitude por ele. Quê? Nando. Oi. Rolou língua? Quê? Rolou língua? Oi? Rolou língua. No beijo? Não. Que bom. É. Né? Uhum. Ei! Olha por onde anda, animal! Sabe dirigir, não? Outra coisa ruim de ser adolescente é quando você divide a casa com outro adolescente. Ainda mais com um garoto folgado como meu irmão. Você parar de tocar essa droga dessa bateria. Eu tô tentando estudar e não consigo me concentrar. O problema é seu, ué. Olha, garota, eu vou pegar essas baquetas que você fica tocando nessa bateria. Eu vou ficar tocando. Eu vou tacar na tua cabeça. Se você entrar, não estudo porque eu preciso tirar nota boa na prova. Eu vou falar pra você. Eu não quero gritaria aqui em casa. Ai, ai, ai. Ora. Fala, minha filha. Mãe, eu tô precisando estudar porque eu não sei nenhum texto da matéria, mas esse garoto não deixa. Para o Márcio, não me obriga a ligar pro teu pai. Para de tocar a bateria e deixa ela estudar. Estudar pra quê? Ela é burra. Só tira nota ruim mesmo. Meu filho, a sua irmã pode ter dificuldade de entender uma matéria. Pode ser totalmente sem foco, lesada, como aquela peixinha do Procurando Nemo. Procurando Nemo. Acima de tudo, ela é sua irmã. Ela pode ter mil problemas, ser totalmente problemática e preferir ler uma revista de moda do que um livro de história. Ela pode preferir ficar no cinema beijando garotos chamado Nando do que ficar em casa estudando. Mas é a tua irmã. Fala sério, hein, mãe? Vai estudar. Viu? Vai te defender sempre que puder, tá? Meu garoto. Mas sem bateria. Ah, mãe! Sem bateria. Amor? Oi. E aí? Tudo bem? Quer jantar? Não, não. Obrigado. Uma das coisas mais estranhas de crescer é perceber como tudo muda de uma hora pra outra. Até quem não cresce, muda. Como é que foi o trabalho hoje? Tranquilo. Você? Ai, tô morta. Eu também. Eu não precisava estar dentro do quarto dos meus pais pra saber que eles estavam meio afastados. Se tem uma coisa que filho percebe é quando os pais não estão bem. Não que a gente também não empurre as coisas com a barriga. Que notas são essas? Todo mundo da sala foi mal, mãe. Você não é todo mundo. E não é verdade. Quem foi mal foi você, Alice, lógico, o Rodriguinho, e aquela menina que te bateu quando você era pequena, que eu não lembro o nome, sei lá quem é. É. Os meus amigos foram mal, né? Pois é, só os seus amigos foram mal. É por isso que eu vou te afastar deles. Quê? Já falei com a diretora, amanhã você começa em outra turma. Não, mãe, por favor, você não pode fazer isso. Pra quem paga a escola sou eu e teu pai, e o que a gente não quer é pagar duas vezes pelo mesmo ano. Não, mãe, por favor, você não tá entendendo. É muito difícil pra mim sair da sala que eu tô hoje pra outra sala, porque isso é muito difícil pra mim se acostumar decidido. Com I thought that I've been hurt before, but no one's ever left me quite this sore. Your words cut deeper than a knife. O que nem eu nem minha mãe fazíamos ideia era que aquela turma nova ia mostrar um novo caminho pra mim. As meninas dali eram chatas, metidas, idiotas, mas caraca, como eram estilosas. Aquilo mexeu comigo. Vai, mãe, tô precisando de umas roupas novas. O que vocês acham disso aqui?
É claro que eu não podia contar com os meus pais. Eles viram os preços das roupas que eu queria. Você tá louca? E essa jaqueta? Bem, acho que eles não me levaram muito a sério. Eu precisava comprar umas roupas novas. Por que era tão difícil para os meus pais entenderem isso? Foi então que eu descobri um talento que nem eu mesma sabia que tinha. É engraçado como a vida faz a gente descobrir algumas coisas. Desde então, eu nunca mais precisei pedir roupa pro meu pai e pra minha mãe. Eu fazia todas. E assim, os meus 14 anos passaram voando. E, finalmente, 15. Vem comigo, vem. Eu até entendo que muitas meninas dão importância para uma grande festa de 15 anos. Mas eu logo disse que eu preferia que colocassem o dinheiro da festa numa poupança. E não é que minha mãe, que sonhava tanto com uma festa de princesa para mim, topou? E meu pai adorou a ideia. Tá sozinha, bora que o mundo é nosso. Vambora que o mundo é nosso. Bota sua mão em cima da minha. Vou mostrar que tu não tá sozinha. Bora que o mundo é nosso. Vambora que o mundo é nosso. Acordar pra ver a luz do sol. Teu olhar, o brilho intenso de um farol. Não deixa apagar, vem ver. Não deixa apagar, vem ver. Mesmo quando o dia anoitecer. Naquela noite, eu senti minha mãe meio estranha. Mas ela fez de tudo para que minha festa desse certo. Pode ter um telefone, alô? Oi, Nando. Não diz que eu tô no banheiro, mãe. Tá no banheiro. Não diz o que eu tô fazendo. Tá na privada. Aliás, aquela ali adora uma privada. Ah, tá urgente. Maria de Lourdes, é o Nando. Diz que é urgente. Eu ligo depois. É número 2? Meu filho, se for número 2... Não joga papel no vaso e dá descarga e depois todo mundo fica cheirando o cheiro aqui do seu cocô, tá? Eita! Jesus! Maria de Lourdes, que cheiro de ovo... Fala com ele. Fala com ele, minha amiga. Que eu falo, então? Diz que eu morri. Nando, então, ela mordeu a língua, acredita? Tá assim com a boca toda... Não corre nada, Nando. Tá até com ânsia de vômito. Vai, tá, Nando, beijo. Os anos passavam, mas minha mãe não perdia a mania de obrigar a gente a fazer programas insuportáveis. Para, Maru Márcio! Não engorda nada, minha filha. Que cafona? Tá falando que é cafona? Só porque é roupa de supermercado. Nada a ver, mãe, que não é meu estilo. É sim, né? Porque não é roupinha de loja da moda. Olha aqui que escândalo essa cor. É, escândalo mesmo, né? Que, meu Deus do céu. Helena, fica pra você. Mãe, ela não tem nem peito. Daqui a pouco ela vai ter. Para, Maru Márcio! Ué, o supermercado tá fechado, não? Tá gravando novela ali? Não, minha senhora. É que estão gravando comercial. Ah, é? Quem? O artista, o Paulo Gustavo. Paulo Gustavo? Ah, não, não tem coragem. Vai entender sua vida. Eu falo. Não. Ô, Luiz Gustavo. É Paulo. Paulo Gustavo, tudo bom? Essa aqui é minha filha Maria de Lourdes, Malena e Maru Márcio. Isso aqui é sua fã. Obrigado. Te amo, isso aqui. Vou falar com ele, boba. Não, mãe, ele tá trabalhando. Quer fazer uma foto? Faz. Ah, claro, gente. Tira o chapéu. É que eu não vou tirar o chapéu, que eu vou gravar agora. Tô todo maquiado já. Mas aí não dá pra ver que você é você. Mas aí tá vendo aqui na cara, ó. A foto na cara já deu pra ver. Ele é bonito. Você
Obrigada. Brad Luiz vinha dizendo, né, filha, que ele era bonito. Eu falava assim, bonito, bonito, assim. Para, obrigado. Mãe. Filha, é bom pra ele, não é bom ser mais bonito pessoalmente que ser na televisão? É, não sei, porque na televisão eu sou bonito pra 40 milhões de brasileiros. Aqui agora eu tô bonito só pra você dentro do supermercado na Tijuca. Grajaú. É Grajaú, exatamente. Isso é engraçado, filha. Vamos fazer a foto? Vamos. Tira logo. Gracinha. Que graça. Peraí, filhota, tira aqui da mãe. Você também? Tira aqui da mãe, tira aqui da mãe. Você? Aí, agora sai, porque ela tem o aplicativo, depois ela me corta pra ter eu sozinha. Ah, tá. Pele bonita que você tem. Obrigado, amor. O que você passa? É maquiagem, agora é maquiagem. Mãe, olha a palheta, mãe, olha aqui, a palheta, ó. Você na foto. Eu gosto de você, você valoriza a mãe. Tá, só olha você pra ele mesmo. Você faz peça de mãe, você faz filme de mãe. Tá. Foi. Cheiroso. Café perfume. Ele tá de saia. Você é gay, né? Oi? O marido dele faz o quê mesmo? É médico, mãe. Ixi, é médico. Casou melhor que muita mulher, né? É. Tchau, gente. Obrigado. Desculpa. É que essa... Desculpa, te incomodar. Claro. Mas eu não vou te incomodar ninguém. Tá, eu sei como é que é essa coisa de artista. A pessoa tá trabalhando e vem alguém e pede não, pra tirar uma claro. Foto. É que a irmã fica muito claro, triste. Se a outra fazer, não fizer, porque a outra fica só por causa. Eu sei, tá cansado, né? Tô cansada. Vai lá, mãe, eu não quero. Sim. Ele não quer, ele não quer. Eu quero, mãe. Meu filho, você quer. Mãe, eu não quero. Quer sim. Fica quietinha aqui no tio, tá? Não atrapalha o tio, a vida do tio, não. Ó. Foi um mico? Foi. Minha mãe é um mico, obrigada, né? Obrigada, né? Mas se não fosse ela, eu não teria tido coragem de fazer essa foto. Brilhante como uma estrela. Deve minha filha, sabia que eu via Fábio Júnior? Quando eu ainda tava na sua barriga. Nossa, mãe, que novidade. Eu escutei essa história mil vezes. Por sinal, eu saí da sua barriga cantando Cássio e Caçador. Verdade. O amor não tem que ser uma história com princípio, meio... Ih, peraí. Filha, faltam 2 quarteirões pra escola. É que, na verdade, isso aqui se chama precaução de mico, dona Ângela. Obrigado. Deu maior orgulho ver meu nome no panfleto da peça da escola, assinando o figurino. E foi um momento meu, só meu. Meu e dos meus amigos. Subo nesse palco, minha alma cheira talco, como um bumbo de bebê, de bebê. Boa tarde, dona Ângela. Oi. Boa tarde, Malu. Maria de Lourdes. Maria de Lourdes, suas correspondências. Boa tarde, seu Elias. Olha, muita luz e muita energia pro seu dia de trabalho hoje, viu? Tudo de bom. Minha filha, você não acha que você tá oferecida demais, não? Ah, mas o que foi, hein, mãe? Sei lá, a saída da escola hoje, eu vi você abraçar forte, meio mundo. Tudo bom, meu filho? Mãe, escuta só, aprendi no teatro que o abraço é uma das formas mais sublimes pra ter uma troca de energia com a pessoa. Vai estudar. E as pessoas deviam fazer mais isso. Bem, minha filha, é bonito mesmo essa troca de energia aí que você falou. É bonito. Mas eu acho muito oferecida pro meu gosto. Esse povo de teatro é muito dado, minha filha. Eu não quero que você pareça uma menina fácil. Mãe, eu gosto de fazer essa troca de carinho com as pessoas. Só isso. Aqui nessa casa, nunca ninguém me deu um abraço com tanta vontade. Como assim, Maria de Lourdes? Você sabia que um abraço pode ser uma das melhores coisas do mundo por alguns segundos? Abraçar uma pessoa que eu gosto com vontade não quer dizer que eu seja uma menina fácil. Muito pelo contrário. Eu sou a menina menos fácil que eu conheço. Aliás, Ângela Cristina. Eu pensei que você confiasse mais em mim. Àquela altura, eu já sabia que os papéis de mãe e filha se invertem. Licença.
O que você quer? Só um abraço? Eu sei, a menina maravilhosa que eu criei. Eu nunca achei que você fosse uma menina fácil, tá? Tá desculpada, mãe. Aquela foi a primeira vez que eu senti que tinha razão de verdade. E o mais importante, acho que minha mãe sentiu a mesma coisa. Foi lindo. Tá sem sutiã, Maria de Lourdes? Ai, fala sério, mãe. Não acredito que você, aos 15 anos, não usa sutiã. Atraso, mas é que eu fui comer com o Joilson, a gente acabou perdendo a hora. E a Patrícia, foi? Patrícia, tá louca? Até quando você vai ficar me escondendo isso? Não tenho nada pra esconder, não tenho nada pra... Eu vi a mensagem fofa que ela deixou no seu celular. O que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer, eu não sei. Eu sei o que eu vou fazer. Eu te admiro. Engraçado, se você me admirasse, você não chegaria todo dia em casa, essa hora, fingindo que tava com o Joilson. Para, vai. Que você não ficaria 3 dias sem ver os seus filhos. Que 3 dias sem ver meus filhos? Não, tá, você vai, não sabe que eu odeio. Vai botar dinheiro em casa. E daí? Não. Eu não faço só isso. E daí o quê? Eu faço que mais? Eu sou que mais você meus faz? Filhos, que mais assim? Você faz? Eu tô sempre com eles. Sempre eu tô trabalhando, eu não posso dormir. Ah, você tá de brincadeira. Você trabalha todo dia até 1 hora da manhã? Eu não trabalho todo dia até 1 hora da manhã. Eu cuido de tudo sozinha. Ah, cuida, você não se interessa. Você pode trabalhar, você pode se interessar. Você não se interessa. Eu já sabia que isso ia acontecer. A gente nunca tá preparado pra deixar de ver o pai de pijama todo dia. Mas pensando bem, fazia muito tempo que eu não via meus pais sorrindo. Foi triste, mas foi a primeira vez que eu me senti mãe da minha mãe. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito num universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. E não é que a gente passou a aproveitar muito mais os dois separados do que juntos? Mãe, você tem certeza mesmo que vai ficar bem sozinha? Eu posso viajar, né? Não vou ficar sozinha, vou ficar com teus irmãos, minha filha. Vai tranquila, se diverte. Peraí. Tá levando casaco? Sim. Escova de dente? Sim. Fio dental? Mãe, tá tudo aqui. Primeiro socorro? Relaxa. Quantas calcinhas você tá levando? Ah, fala sério, né, mãe? Tchau. Não, tchau nada. Peraí, cadê o beijinho de mamãe? A separação dos meus pais mudou minha opinião sobre relacionamentos. Eu sei como é a separação de pais. Mas, ó, relaxa. Depois de um tempo fica até melhor. Ai, não sei. Acho que eu não consigo pensar mais em homem nenhum. Que pena, porque meu primo não tá indo viajar com a gente. Lembra dele? Claro. Ele até me adicionou no Facebook. A foto de perfil dele é do Bob Esponja. É. Só que ele tá um pouco mais bonitinho que o Bob Esponja. Esquece, Alice. Eu não tô mais com cabeça pra isso. E, de repente, minha opinião sobre relacionamentos mudou de novo. Oi. Oi. Eu já sabia que você vinha. Ah, tá.
Sabia que eu aprendi a tocar violão? Sério? Que maneiro. Noite Luz! Malu, sua mãe. Minha mãe? Ih, nem me fale, coitada. Ela tá arrasada, né? Deprimida, coitada. Ela acabou de se separar, mal sai de casa, uma pena. Não, ela tá ali fora, Malu. Olha. Quê? Malu, sua mãe vai entrar no ônibus. Hã? Ali. Gente, eu não tô acreditando. Foi com a Rieta, minha filha. Licença. Dá licença. Ela tava mal em casa, tá sofrendo. Tudo bom? Dá licença. Minha filha. Mãe. O que, que você tá fazendo aqui? Você esqueceu sua necessária em casa, Maria de Lourdes. E aí, tia, beleza? Nando. Então, desculpe interromper aqui a viagem de vocês, viu, gente? É que eu retei muito respeito pelos coleguinhas da Maria de Lourdes, mas aquela esqueceu uma coisa muito importante em casa, que é um remédio de gripe, que ela tá tomando de 8 a 8 horas, não pode parar de tomar. Eu gostaria de pedir pra alguém aqui, algum coleguinha, se pudesse ajudar ela a lembrar que ela tem a cabeça de vento. Eu posso lembrar, tia. Não tem problema, não. Ô, meu amor, muito obrigada, viu? Ó, Maria de Lourdes, tá tudo aqui, tá? O seu remédio de gases, de cólica, ó, protetor solar que tá muito branquinha. E ó, isso aqui, gente, é um repelente que pode pegar dela aquela impressa. Se bem que eu só confio nisso aqui, ó, pode todo mundo usar. Isso aqui é o seguinte, eu só confio quando vê o bicho morto, tá? Nossa. Usa todo mundo. Então, obrigada, ele carrega aqui pra mim. Tá, minha flor. Ah, Maria de Lourdes, deixa o seu tênis pra fora do quarto, minha filha. Ninguém é obrigada a cheirar teu chulé. E outra coisa, lava a calcinha, seca e coloca depois que ela estiver seca. Depois pega uma infecção, o negócio, a coisa é bem séria. Tá bom? Ah! Eu queria só falar uma coisa antes de ir embora. Todo mundo tá prestando aí atenção? Por favor, isso aqui é pra todo mundo. Eu tô aqui. Deus me mandou. Deus mandou. Eu nem vinha. Aconteceu um previsto que é Deus que manda. Eu tô aqui representando a mãe de todo mundo aqui. A mãe de todo o Brasil. Pra dizer o seguinte pra vocês. Tomem cuidado, gente. Não cheirem maconha. E não aceitem nenhuma bebida que ofereçam pra vocês. Fiquem com Deus, meu amor. Mamãe, liga. Liga quando chegar. Tchau. Ah, Maria de Lourdes, tem mods aí dentro, viu? Você vai menstruar com você, a gente menstrua junta. Eu já sei, vai que não tem lugar pra comprar mods lá. Tchau, tia! Boa viagem, gente. Fica com Deus. Oi, é seu Carlão, né? É. Seu Carlão, eu tô com uma mocinha viajando aí, minha filha. Primeira vez que ela viaja sozinha. Sim. O senhor se incomoda de ligar cada parada pra mim? Bom, o coração tá apertado. Pode, muito obrigada. Tá. Viu? Deus te proteja. Tá. Você pode ler o Salmo 91, que protege o senhor na estrada. Tá bom. Você sabe qual é aquele que habita o esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente, tá, descansará. Só que agora eu preciso sair, tá bom? O refúgio é minha fortaleza. Muito obrigada. Vai com Deus, bem devagar. Tá bom. Maria de Lourdes. Tá bom. Liga aí. Muito obrigada. Tirando aquele mico gigante da minha mãe, a viagem foi inesquecível. Linda do jeito que é, da cabeça ao pé, do jeitinho que for. É, e só de pensar, sei que já vou estar morrendo de amor. De amor. Coisa linda, vou pra onde você está, não precisa nem chamar. Coisa linda, vou pra onde você está. Linda, feito manhã, feito chá de hortelã, feito ir para o mar. Linda, assim, deitada, com a cara amassada, enrolando acordar. Eu sei que aqueles dias pra minha mãe foram difíceis, mas pra mim foram mágicos. Coisa linda, vou pra onde você está, não precisa nem chamar. Coisa linda, vou pra onde você está. Oi, mãe! Oi, amor! Tchau, mãe! Tchau, filha, até! Se a beleza mora no olhar, no meu você chegou e resolveu ficar.
Foi um sonho. Mas também foi um momento em que a vida me preparou para um grande choque de realidade. Fala sério, mãe. É, minha filha, não percebi que eu ganhava tão pouco no meu jornal. Lição número 1. Conta conjunto é uma ilusão. Vem cá. Por que você não pede uma pensão maior pro papai, então? Tá maluca, Maria de Lourdes? Eu sou lá mulher de depender de pensão de homem. Aliás, meu sonho é não depender de dinheiro de homem nenhum. Posso muito me trabalhar, não sou inválida. Eu preciso ter uma ideia nova aqui. Preciso inovar. Vai dar certo, meu amor, vai dar certo. Eu nunca senti tanto orgulho da minha mãe. Naquele momento, eu queria ser igual a ela. Tava na hora de ir à luta também. Resolvi começar por uma coisa que eu sabia que levava jeito. Olha, tá muito bom. Meus parabéns. Você tem muito talento pra cá. Impressionante, né? É só separar da gente que enriquece, é promovido, começa a jantar em restaurante caro, compra roupa de grife. E como viaja, né? Como tem tempo pra viajar, porque eu não tenho tempo pra nada. Impressionante. É divorciar que a vida deslancha. Oh, mãe, ridículo. Papai mereceu a promoção, vai. Você tá do meu lado ou do lado dele, Maria de Lourdes? Eu tô do lado dos dois, mãe. Mas agora, eu tô do seu lado. Vou pedir pra você ficar. Vou pedir pra você voltar. Eu te amo. Eu te quero bem. Vou pedir pra você me amar. Pra você gostar, eu te amo, eu te adoro, meu amor. A semana inteira fiquei esperando, pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar. De jeito maneiro. Fiz minha mãe prometer que ia mudar de vida e que a partir daquele momento ela ia se divertir. E aí? Dá uma voltinha, mãe. Ó, oh, adoraram! Minha filha, eu tô piriguete. Não, não tá, tá linda. Esse vestido tá vermelho demais. Não, adorei o vestido. O olho não tá meio preto, muito? Não, a make tá linda. Sério? Tá levando camisinha, né? A garota fala sério. Opa, eita! Olha o Nando aí! Fala aí, tia, beleza? Tia, é a senhora sua mãe, Dona Nando. Tá tudo bem, mãe? Tudo ótimo. Maria de Lourdes, tudo ótimo. Que bom. Boa noite, Maria de Lourdes. Tá tarde. Pra criança, adolescente, pré. Adolescente. É a dancinha da escola da Malena. Bonitinha. Mãe, ou o Nando vai dormir aqui, tá? Mãe! Tá tudo bem? Tudo ótimo, minha filha. Tudo ótimo.
O que aconteceu com a casa do Nando? Não aconteceu nada. Mas, poxa, achei que você confiasse mais em mim. Minha filha, eu confio em você. Eu não confio no Nando mesmo. Aliás, eu não confio em homem nenhum. Eu nunca tinha visto minha mãe daquele jeito. Eu não tinha como pensar em mais nada. Naquele dia, eu entendi que tudo que a gente faz pelos nossos pais não é nada. Nada perto do que eles já fizeram pela gente. Eu e minha mãe viramos melhores amigas. E depois de uma temporada outono e inverno na loja, quando eu vendi muito, decidi dar um presente pra ela. É pra escolher o que você quiser, viu? Maravilhoso. Come, minha filha. Mãe. É claro que eu queria agradar minha mãe. Mas eu queria falar de uma outra coisa também. Eu não sou mais virgem. É. Bacana, minha filha. Uhum. Bacana. E... foi com quem? Com... quando? Foi... filho de quem? Calma, mãe. Foi com o Nando. Nando? Olha o Nando aí de novo. E... tudo certinho, minha filha? Sim. Tudo certinho? Sim. Usou a camisinha? Sim, mãe. Nós usamos camisinha. Que bom, minha filha. E tudo certo. Uhum. O médico, né? A gente tem que ir no médico. Vamos combinar. E foi tudo certinho? Foi ontem? Ontem? Agora? Como? Foi tudo bem? Você sentiu dor? Mãe, foi ótimo. Chega, né? Parou por aí. Olha, Maria de Lourdes, eu vou falar uma coisa pra você. Não sei como é que vai ser a reação do teu pai, não. Você se prepara. Ele já sabe. Oi? Você contou pro teu pai antes de mim? Maria de Lourdes? Você contou que transou pro teu pai antes de mim? Isso é uma traição, minha filha. Eu sou só... é por isso que você me trouxe aqui. Eu tava achando muito esquisito. Na verdade, eu te trouxe aqui pra um lugar público porque eu achei que você não fosse dar piti. Eu não dou piti, Maria de Lourdes. Eu não dou piti. Eu sou uma pessoa que sei conversar. Eu foco na pessoa, olho no olho. Eu não dou piti. Eu tenho outra coisa pra te dizer. Não. Eu vim te entregar um presente de aniversário. Tá chegando, mãe. Você já esqueceu? Acabou. Olha só. Aniversário. Vai ser a coisa mais linda da sua vida. Você nunca vai esquecer. Maria de Lourdes, você não vai me comprar. Pode deixar, mocinha. Você pode ficar tranquila, tá? Eu nunca vou esquecer essa traição que você fez. Você não vai pagar essa traição que você fez com a minha mãe por causa de um presentinho de aniversário, que é o quê? Um show do Fábio Júnior. Desculpa aí. Nada. Não foi nada. A barata que passou aqui. Meu amor. Você comprou um show do Fábio Júnior pra mamãe? Eu não acredito. Minha filha, eu vou morrer. Eu vou morrer, eu vou gritar muito, minha filha. Não vai ficar com vergonha de mim, não, que eu vou gritar muito. É, eu sei. É meu garota! Meu Deus! Eu não desisto assim tão fácil, meu amor, das coisas que eu quero fazer e ainda não fiz. Na vida tua tem seu preço, seu valor. E eu só quero dessa vida é ser feliz e eu não abro mão. Nem por você, nem por ninguém. Eu me faço do teu lado.
esperando pra conta as dores que eu já canso de saber. Eu sei. Sério, eu nunca, nunca vi a minha mãe mais feliz do que naquela noite. Ela precisava, ela merecia. Depois de pouco tempo, minha mãe superou a fase ruim e virou uma nova mulher. Meu irmão ficava doido. O que, que tu quer? Deixa o tio Macedo entrar. Ai, que lindo. Depois do tio Macedo, teve o tio Paulo, o tio Paiva, tio Geraldo. Mamãe se revelou muito saidinha. Aquilo foi ótimo. Alice, vai ser demais. Ai, eu não vejo a hora. Não, esse apartamento é tudo de bom. Até porque o aluguel não é caro, então vai dar pra todo mundo pagar. Não, morar sozinha, sem a mãe, com as amigas e em Copacabana, vai ser tudo de bom. Maria de Lourdes, que história é essa de você ir morar com as suas amigas em Copacabana sem me perguntar? Você é muito nova pra morar sozinha, quer dizer, com a Alice, né? O que dá no mesmo? Mãe, deixa eu te explicar. Copacabana é longe. Você não tá entendendo. Copacabana é perigoso. Mãe, eu não vou poder te acudir toda hora, não, minha filha. Eu não vou morar em Copacabana. Você escutou meu telefonema, mas entendeu tudo errado. Alice vai morar em Copacabana. Ah, claro, Alice. Que bom. Desculpa. Eu vou morar em Londres. Você tá louca? Você acha que eu vou deixar você morar sozinha em outro país? Mãe, eu ganhei uma bolsa. Uma bolsa de estudos em Londres. Eu vou poder estudar de graça lá. E como é que você vai se virar em Londres? Eu vou trabalhar, mãe. Ah, vai trabalhar? Sozinha? Vai sair trabalhando por Londres? Maria de Lourdes? Meu pai já comprou a passagem. Eu já combinei tudo com ele. Ele fez isso? Sem falar comigo? Eu que pedi pra ele não falar. Por que você fez isso comigo, Maria de Lourdes? Porque é sempre muito difícil falar as coisas pra você, mãe. Sempre. É sempre a mesma coisa. Ou você chora ou grita. Ou você grita e dá escândalo. Ou você chora, grita e dá escândalo. Você não tem maturidade. Você não tá entendendo o quanto isso é importante pra mim. Eu sei o que é melhor pra você. Eu sou a dona da minha vida. E eu vou pra Londres, de qualquer jeito. Você só vai se for por cima do meu cadáver, ok? Foi a nossa pior briga. Tanto que minha mãe nem quis me levar no aeroporto. Ela disse que não suportava despedidas.
Beijo, meu amor. Maria de Lourdes? Você acha mesmo que eu ia deixar você embora sem se despedir de mim, Maria de Lourdes? Vai com Deus, minha filha. Vai com Deus. Seja feliz, filha. Se divirta muito, viu? Te amo, mãe. Mamãe tá aqui sempre, pensando em você. Sempre. Mamãe tá aqui sempre. Ai. Olha aqui, você esqueceu. Obrigada. Deus. Maria de Lourdes, assim que você chegar, minha filha, assim que você chegar, tá bom? Botou o pezinho lá em Londres, liga pra mamãe, tá? Mas não espera muito tempo, não. Liga assim que chegar. Pode deixar, eu prometo. Será que ela vai ficar bem? Será que eu peguei tudo mesmo? Será que o inglês dela é bom o suficiente? Será que meu inglês é bom o suficiente? Será que ela vai se adaptar? Será que eu vou gostar? Será que ela vai conseguir ligar pra mim quando quiser? Será que eu vou sentir saudade? Será que um dia ela vai voltar pra casa? Será que algum dia eu vou voltar pro Brasil? Será que ela vai ser feliz? Ai, eu tô tão feliz. Ser mãe é não ter certeza de nada. Ser filha também não.
Oi, filha! Fala aí, tia. Saudades de você, hein? Nando. Aconteceu um imprevisto, assim, antes, né? A gente tá grávido, mãe. Você viu? Não foi boa brincadeira. Brincadeira! Tia? Brincadeira. Mãe! Fala sério. Esquece o casaco pra sair. Me conta seus segredos, que eu te conto uma história pra dormir. Deixa eu ser sua proteção, seu colo e cobertor. E aqui dentro você sabe que eu sou só amor. Só mais 10 minutos e eu prometo que vou desligar. E ver se não esquenta. Eu sou grande, já sei me virar. Mas não solta da minha mão e me abraça, por favor. E aqui dentro você sabe que eu sou só amor. Fala sério, você sabe, vou me preocupar. Fala sério, fala.